Pesquise sobre as figuras parentais da sua cliente. Chegou uma gestante na clínica? Vai atender? Uma das principais perguntas que você precisa fazer é: como era sua relação com seu pai e com a sua mãe? Em especial com a mãe. Gente, é incrível como 99% dos casos tem relação com a mãe ou com o pai. Foi abandonado, tinha a mãe narcisista, mãe morreu, coisas e coisas. Tinha uma relação conturbada ou aquela simbiose, sabe? Aquela, nossa, não podia nem ter amigo, né? Porque era só eu e minha mãe. Deus no céu, minha mãe na terra. 99%, tá? Tô falando sério, não é 98%, não, é 99% dos casos. Ah, a gente tem uma raiz aí da parentalidade que essa nossa cliente recebeu. Independente da sua abordagem, conheça a história dela, da relação dela com as figuras parentais. Lembrando, gente, que figura parental são os cuidadores primários, os principais cuidadores na infância. Então, tem algumas que foram cuidados por avós, por tias, pais adotivos. Não necessariamente aqui a gente está falando de pai e mãe biológico. A maioria das pessoas são criadas por pais e mães biológicos, mas vai existir aquela porcentagem de pessoas que não, que serão criados por outras pessoas. Elas são figuras parentais também. Então é importante a gente conhecer tudo isso, e tudo isso é dado, sim, importante, relevante para quem está atendendo uma gestante. E aí, dentro da sua própria abordagem, você vai fazendo essa ligação de pontos, mas você vai perceber que faz total diferença você ter o conhecimento de como que era essa relação da sua cliente com os pais dela nos seus primeiros anos de vida até a adolescência, tá? Faz total diferença.